Nossa! Você desbloqueou um cartão postal! O dirigível do prefeito Handinger é tão barulhento, todos os cidadãos estão pedindo protetores de ouvido. Mas o caminhão de transporte derrubou todas as caixas no topo da montanha. Vamos fazer o possível para levar esses protetores para as pessoas. Pegue todas as caixas e entregue para o pessoal da montanha. Vamos nessa! Parece que falta uma caixa da lista. Olha, tá na água. Zuma, entre na água com seu aerobarco e pegue a caixa que falta. Zuma! Muito bem! É hora de entregar elas! Rock, use seu caminhão para entregar essas caixas nas casas das pessoas. Rock! Tá legal! Você vem comigo! Legal! Você vem comigo! Tá legal! Você vem comigo! Tá legal! Você vem comigo! Muito bem! Verde significa entregue! Ainda tem mais algumas caixas para serem entregues. Sky, use seu gancho para entregar as caixas que faltam. Você desbloqueou um novo adesivo de veículo. Escolha um filhote. Sky! Vamos fisgar isso! Ah!
vamos fisgar isso! Muito bem! Agora todos podem bloquear aquele som horrível e aproveitar o esqui. Missão completa! Parece que um urso pegou o sanduíche do Alex e saiu correndo. O Alex disse que ele parecia muito sonolento, mesmo sendo rápido. Temos que salvar aquele sanduíche! Vocês vão precisar achar o rastro do urso, filhotes. Sky, use suas asas de filhote para explorar a área. Vamos nessa! Tá legal. O que tem por aqui? Muito bem! Ali está o urso. Ele foi pra lá e ele tá dormindo. Beleza! Vamos resgatar aquele sanduíche, Patrulha Canina. Muito bem! O sanduíche está são e salvo. Podemos devolver pro Alex agora. Nossa, vocês resolveram o caso do sanduíche perdido. Muito bem. Bom trabalho, Patrulha Canina. Missão completa. Nossa, você desbloqueou um cartão postal!